Áries, um momento de reflexão e sorte no amor. A cor do dia é branco, a pedra é quartzo verde. Uma ótima notícia pra te dar. Já sei. A bolsa que você queria tem promoção de novo. Café? Por favor. Vou ainda, amor. Vou correr. Deixa eu ir também, eu vou não, caminhar. Não. Eu quero pegar pesado hoje. Ei! Valentim? Eu queria marcar um horário. Elisa! Eu estava à sua espera. Você tem certeza do que quer? O que for feito aqui não tem mais volta. Tudo bem.
Eu quero que ela morra.